Bom dia, pessoal, aí, ó, passando para mostrar para vocês aí, tem aquela Phaser 150, Factor 150, Phaser 125i e faz aquele toque, toque, toque no barulho, ó. Vamos lá, o barulho é esse aqui, ó. Vendo? Campana folgada, como vocês podem notar aí, ó. Vou estar fazendo recondicionamento. Em breve posto o vídeo do serviço pronto.